Queijo quente. Aposto que o queijo é do sítio do seu Virgílio. Aham. E quais são os planos para hoje? Tcharam! Encher a piscina? Vocês não sabem que a cidade está fazendo um racionamento de água? Tem chovido pouco e os reservatórios estão com níveis muito abaixo do esperado. Uhum. Vão ter de encontrar outro jeito para aproveitar o dia. Quanto desânimo! Ninguém tem nenhuma ideia do que fazer? Ha! É! Ah! É, pessoal. A falta d'água traz muitas consequências, incluindo o racionamento de energia elétrica. E também pode levar à falta de alimentos. Afinal, a agricultura, pecuária, a indústria, todos dependem da água. E quando a população cresce sem o devido planejamento e cuidado, os impactos no meio ambiente só aumentam. A água própria para o uso humano fica cada vez mais escassa. Calma, pessoal! Há algumas mudanças nos nossos hábitos que podem reduzir o consumo de água. Tomar banhos mais curtos, fechar a torneira enquanto passamos o sabão ou escovamos os dentes, regar as plantas em horários de pouco sol ou à noite. Assim, podemos usar menos água e ela também evapora menos. Nunca usar água tratada para lavar calçadas. E claro, comprar somente aquilo de que realmente precisamos. Sabem qual é o volume de água gasto para fabricar 100 gramas de chocolate? 1.700 litros. Para produzir uma fatia de pão de forma, são necessários 40 litros. E para fazer uma calça jeans, são gastos 1.900 litros de água. O cálculo do uso direto e indireto da água utilizada ao longo de toda a cadeia de produção de um bem de consumo ou serviço é chamado de pegada hídrica. Isso quer dizer que só as nossas mudanças em casa não bastam. É urgente que a agricultura, pecuária e todos os setores da economia invistam em maneiras de reduzir o consumo de água. Uma ótima medida, por exemplo, é a técnica de irrigação por gotejamento, em que somente é despejada a quantidade de gotas necessária para o cultivo. A preservação da vegetação também é fundamental, incluindo a mata que beira os rios ou mata ciliar. Durante as chuvas, o solo desmatado passa por erosões e a terra pode ser levada para os rios, que ficam assoreados. Assim, como os cílios protegem nossos olhos, a mata ciliar protege os rios. Quanto menos vegetação, mais o solo fica desprotegido e sujeito a deslizamentos. Quanto menos vegetação, mais rápido a água da chuva chega aos rios. E quando estão assoreados e poluídos, os rios acabam transbordando mais rápido e causando mais enchentes. O uso de agrotóxicos em excesso deve ser evitado nas plantações. Além deles fazerem mal à saúde, a água da chuva faz com que parte do líquido dos agrotóxicos escorra em direção aos cursos d'água, poluindo rios e solos. Na indústria, muitas vezes, é possível reutilizar a água, economizando esse recurso natural. A luz voltou! Agora já podem jogar! Tcharam! Já quer comer outro queijo quente, Igor? Uh-uh. Ah, vão levar essas sugestões para os vizinhos e para os produtores locais reduzirem seu consumo de água. Excelente ideia! Enquanto isso, vou aproveitar para regar a minha hortinha.